No tag de volta, gurizada, hoje um vídeo diferente. Hoje vai ser, acho que o primeiro jogo que eu vou que não é do Grêmio, né? Eu acho que nunca fui num jogo de futebol sem precisar torcer, né? Porque não é do meu time. Então a gente vai hoje assistir Criciúma e Avaí, um clássico catarinense pelas quartas de final aí do Campeonato de Santa Catarina. E antes de começar esse vídeo, eu quero lembrar pra vocês que o vídeo aí é patrocinado pela OneWin. E eu vou deixar um recadinho pra vocês, e logo logo estaremos lá no estádio Heliberto Ilse. Gurizada, eu vou falar pra vocês agora da OneWin. A OneWin é um lugar pra vocês se divertir e ganhar aquela graninha marota. Vou mostrar como é fácil. Primeiro vocês clicam no primeiro link que tá no comentário fixado e vocês vão entrar nesta página aqui, que é da OneWin, e vocês vão utilizar o código promocional no tag para fazer o cadastro. Clicou em registrar-se agora, entrar-se lá em cima, tá vendo? Tem uma opção registrar-se verdinha. Clicou lá em registrar-se, tu vai preencher todos os teus dados aqui, bem conforme está solicitando. Aqui o telefone, e-mail, senha. E não se esquece de clicar em código promocional e colocar aqui o código no tag para vocês ganharem até 500% de bônus aí no teu primeiro depósito. Belezura, se cadastrou, fez teu depósito, já tá com dinheiro lá, vamos então para o Speed Cash. Vocês podem ver aqui, ó, em OneWin Games, clica para ver todos e vocês vão ver a opção do Speed Cash. E a ideia do game aqui é qual? É vocês fazerem duas apostas, né, ao mesmo tempo, e não pode deixar o carro ali explodir, né, ele sair da pista ali antes de tu apertar para tirar. Vamos fazer as apostas agora, tá? Vou botar 400 em cada carrinho, beleza? Vamos lá, agora. Cliquei em apostar, cliquei em apostar. Agora é só aguardar. E começou, o primeiro já foi preso, hein? Eu vou ter que retirar o outro aqui para recuperar meu saldo. Olha aqui, 2, 2, 2, 2, foi. Tiramos. 920, lucramos 120 reais nessa, hein? Entra no primeiro link no comentário fixado, vai lá e aproveita pra vocês conseguirem também lucrar. E lembrando, vocês têm que ter mais de 18 anos aí pra fazerem esse tipo de jogo. Vai lá na OneWin, primeiro link no comentário fixado. Fala, gurizada, chegamos agora aqui em Criciúma. E seguinte, já vi algumas coisas diferentes aqui, né? Primeiramente, é o primeiro jogo que eu vou que não é do Grêmio. Então, algumas coisas são diferentes. Por exemplo, a primeira coisa que eu vi é o estacionamento, né? Valores bem diferentes aí do estacionamento lá próximo da arena. Lá tu não acha nada, nada, nada menos de 30 reais de dentro de algum local, né? A não ser os flanelinhas, né? As flanelinhas lá é 20 pila, é 30 pila. Pra te deixar na rua, né? Pra te pagar pra deixar o carro na rua. Então aqui, 20 pila dentro do estacionamento. Agora a gente vai pro estádio Heriberto Ilse. Tá bom? É aqui? Ah, que legal. É, gurizada, tamo dentro aí do estádio, o majestoso Heriberto Ilse, na verdade, né? Ilse. Já me corrigiram que é Ilse aqui. Cara, isso aqui é nostálgico demais. Isso aqui é estádio raiz, né? Isso aqui me lembra muito a época do Olímpico. Caramba, velho, que doideira. Vamos lá, né? Vamos dar uma banda aqui pelo estádio pra ver por onde a gente vai ficar. Aí, ó, acho que a gente não vai ficar aqui não. Vai ficar do outro lado, né? Vou até dar uma olhada aqui em qual lugar que a gente vai ficar. Vamos lá.
rapaziada, 8h20, falta pouco tempo aí pra iniciar o jogo. Agora já tem muita gente aqui no estádio. A lotação aqui, se eu não me engano, é 19 mil e pouco, 19.500. Não sei se vai dar isso tudo, mas acredito que dentro do estádio umas 10 mil pessoas, acho que já tem. Depois eu vou tentar confirmar pra ver quanto foi o público, mas tem uma galera, hein? É um clássico, catarinense. E um detalhe, gurizada, eu vi uma faixa ali falando a única barra do estado, uma coisa que eu não sabia. Eu conhecia já a banda dos Tigres, né? A Barra Brava da Criciúma, porém eu sabia que era a única Barra Brava do estado. De fato, dei uma pesquisada e não encontrei nenhuma outra torcida Barra Brava aqui em Santa Catarina. E pra mim, o estilo de torcer Barra Brava é o melhor de todos, né? Porque aquele estilo argentino, estilo uruguaio, começou a vir no sul também, no Grêmio, depois nos outros times do sul, aí agora os Tigres também tem, né, o Criciúma, desde 2006. Eu não vi outra Barra Brava aqui na cidade de Santa Catarina. E depois em outros estados, oi? No estado de Santa Catarina, me corrigiu, obrigado. No estado de Santa Catarina. E também em outros estados tem a Barra Brava, tem no do Fluminense, se não me engano. Não consigo lembrar agora outros, mas são poucos no Brasil ainda que tem torcida estilo Barra Brava. E logo logo acho que a banda deve estar entrando aí, gurizada. Olá, gurizada, vamos comprar ceva, porque aproveitando que lá na Arena do Grêmio não tem cerveja, vamos comprar aqui no estádio de Santa Catarina, do Heriberto Wilson. Vamos lá, mano, vamos ver quanto aqui tá a ceva. Lá na Arena a gente compra a ceva, porque, mano, acho que quase 20 pilas sem álcool. Vamos ver quanto é que tá os preços das cervejas aqui no estádio do Criciúma, irmão. Cara, quem diria, eu tô no estádio do Criciúma, mano. Vamos ver quanto é que vai ser esse jogo aqui. Aí, pessoal, cerveja própria do clube de Criciúma. Qual é o nome disso aqui? Tigre? Low Beer Tigre. Ó, é puro malte isso aqui? Puro malte. Agora, né? Qualquer um a gente ganha. Não quero enfrentar o Ercílio Luz, que tá bem.
bem. O Círculo tá bem, né? Ganhou do Figueirense. É. Quando é que eu uso o segundo jogo? Eu te luz, deixa eu ver. Amanhã? Amanhã. Isso aí, tamo, Bruno. Tamo junto. Não acredito que eu encontrei o Luz Tênis. Tamo junto, Bruno. Tchau. Você tá mal. Yeah.
Fórmula 1, 2x2, é pênalti, cara. Que jogo, nossa, que jogo. Oh!
nessa. O Gustavo vai defender.
gurizada, finalizamos o vídeo hoje. Cara, que jogo, eu acho que eu nunca fui num jogo com tantos pênaltis. Uma loucura, mano, que loucura a torcida catarinense, a torcida lá do Criciúma. Se vocês gostaram, né, deixa o teu like, te inscreve no canal, que em breve a gente vai trazer outros vídeos de outros jogos, não só do Grêmio, aqui no canal. Valeu, fui!